Agora nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios a presidente do Sindicato dos Trabalhadores em Educação de Três Lagoas, o Sinted, a professora Maria Diogo, é nossa entrevistada do dia. A gente vai falar agora de uma conferência nacional da educação, uma conferência extraordinária da educação que acontece aqui, vai ser em Três Lagoas, onde vai ser? Professora, bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Ana Cristina, bom dia a toda a equipe do Grupo RCN, bom dia aos trabalhadores e trabalhadoras em educação de Três Lagoas e Selvíria. Bom, nós estamos aqui para falar um pouco sobre essa CONAEE, uma conferência nacional extraordinária da educação, e ela vai acontecer de forma virtual em Três Lagoas no dia 30, no período noturno, que vai ser a abertura, leitura de regimento, e no dia 31 vai ser o dia inteiro onde essa conferência nacional, que está sendo encabeçada pelo Fórum Estadual de Educação e foi abraçada aqui em Três Lagoas pela SEMEC, né, em nome da professora Ângela Brito, que é a secretária municipal de educação, e o Sinted foi convidado para fazer parte da comissão de organização. Então, nessa comissão de organização, e a gente tem um tema bem pertinente esse ano para a CONAEE, porque a gente vai fazer a discussão, na verdade, do novo Plano Nacional de Educação. Mas não vamos fazer discussão ainda dos planos municipais e dos planos estaduais. Por enquanto, nós vamos traçar políticas, metas e estratégias para o novo Plano Nacional de Educação. Isso vai acontecer no dia 30 e 31. E o tema da nossa CONAEE esse ano é o seguinte: política de Estado para a garantia da educação como direito humano, com justiça social e desenvolvimento socioambiental sustentável. E nesse finalzinho aqui que fala do desenvolvimento socioambiental sustentável, é o eixo 7. É um eixo que, na verdade, nós nunca discutimos nos planos nacional de educação. E para você ver a preocupação desse tema, que é um tema tão importante, que tem sido tão discutido a nível nacional e a nível mundial, que é essa questão do desenvolvimento socioambiental sustentável, né? Porque é um tema que, de fato, tem sido debatido nos grandes fóruns mundiais, né? A gente tem visto o presidente Lula traçando um grande debate em relação a isso, a questão da Amazônia, enfim... Essa questão que é tão pertinente à educação, porque eu acho que a gente precisa de tá tratando isso de uma forma como se fosse um tema transversal dentro da educação, né? Então, assim, nós vamos estar participando, o Sinted vai estar participando, eu estarei responsável pelo eixo 5, que é o eixo que trata da formação e valorização dos profissionais da educação. Mas, Ana Cristina, eu vejo a importância da gente tá fazendo esse debate, não só aqui em Três Lagoas, mas nos 5.570 municípios do país, em todos os estados, porque nós, de fato, nós precisamos traçar um novo rumo para a educação brasileira, principalmente no que pertine à questão do financiamento público, né? Você lembra a nossa luta pelo Fundeb, foi no período da pandemia, conseguimos aprovar através de mobilização virtual, mas nós precisamos buscar mais fontes de financiamento para a educação pública brasileira, sob pena de a gente, de novo, continuar patinando nas metas. Porque esse Plano Nacional de Educação, que ainda está vigente, a gente pode dizer, conforme o levantamento da Campanha Nacional pela Educação, que de 85% a 90% das metas não foram cumpridas. Não foram cumpridas durante esses últimos mandatos. A Emenda Constitucional 95, que congelou os recursos da saúde e educação, também é um agravante para que essas metas não fossem cumpridas. Porque, de fato, a gente precisa de investimento na educação pública brasileira. E isso, se a gente conseguir trazer mais financiamento público a nível nacional, a gente consegue fazer com que os estados e municípios também tenham mais recursos aqui embaixo. E essa conferência, ela é aberta só para os educadores? Quem pode participar, professor? Olha, na verdade, se você procurar no site da prefeitura, porque é a prefeitura que está tocando essa grande pauta, e o sindicato como parceiro, já colocamos nos grupos, temos vários professores administrativos que estão inscritos e vão ter dispensa de ponto para estar participando. Tem que fazer inscrição. Tem que fazer inscrição. E, na verdade, Ana Cristina, não é só a Credoze aqui de Três Lagoas, porque a Credoze aqui de Três Lagoas compõe Três Lagoas, Brasilândia, Selvíria, Água Clara e Santa Rita do Pardo. Nós também vamos ter a participação da Coordenadoria Regional de Paranaíba e de Coxim. Então, como é virtual, é possível trazer
todas essas coordenadorias, todos esses trabalhadores, toda a sociedade civil que queira estar participando desse grande debate. Movimentos sociais, os conselhos, né, todos os conselhos que existem, está aberto para que, de fato, todos façam a inscrição. Universidades públicas, privadas e públicas e privadas, Instituto Federal, enfim, todas as instituições que têm interesse... Ligadas à educação. É, ligadas, né, à educação, e têm interesse nesse grande debate que é o novo Plano Nacional de Educação. Tem um prazo para fazer inscrição, professora? Até segunda-feira. Até segunda agora? É, até segunda. Tá, então vai ser dia 30 e 31 esse evento. Isso, mas para os trabalhadores em educação, nós finalizamos ontem as inscrições até 11 horas, porque nós precisamos enviar a lista, tanto para a SEMEC quanto para a CRE12 e para a dispensa de ponto. Tá? Então nós já vamos fazer um levantamento hoje dos nomes da rede estadual e da rede municipal para que de fato, né, tanto a SEMEC quanto a rede estadual possa estar efetuando a dispensa de ponto desses trabalhadores no dia 31, que é o dia inteiro. Maravilha. Professor, um outro assunto agora sobre o administrativo da educação da rede estadual. Como que está a situação da questão salarial, que vocês estavam lutando, né, para melhorar o salário desses administrativos? Como que está a situação hoje? Então, Ana Cristina, esse ano a FETEMES iniciou uma negociação salarial, acho que no mês de março, né? Na verdade, querendo fechar tudo isso no mês de maio. E essa negociação salarial englobava tanto o grupo magistério quanto o grupo administrativo. Então, a parte do reajuste geral anual, ele foi executado no mês de maio para os administrativos da educação que tiveram RGA de 5% e para os professores convocados. Os professores efetivos tinham ficado de fora. Finalizou a negociação agora, poucos dias, há uns 10 dias atrás. Essa semana, na segunda-feira, foi aprovada a tabela do professor efetivo, que teve 14,95% de reajuste. E os inativos também, que têm direito à paridade e integralidade. E os professores convocados tiveram 10%. Que lembra que há uma dicotomia entre o salário dos efetivos e convocados. E nós estamos trabalhando numa perspectiva de recomposição salarial dos convocados. E a grande pauta que estava em questão era a pauta dos administrativos. E nós colocamos para o governo do estado, né, para o governo Eduardo Ridel, que nós queríamos reformular a carreira do administrativo na linha vertical e na horizontal, melhorando os coeficientes de carreira. Porque entendemos que a gente precisa sempre buscar uma carreira melhor para todos, né? Tanto o grupo magistério quanto o grupo administrativo. Infelizmente, o governo propôs na mesa, já ganha R$100 de abono, né? Já, na atualidade ele já ganha. Ele propôs mais R$300 de abono. E de última hora, agora nas duas últimas reuniões de negociação, ele retirou. Esses R$300 era para ter entrado agora. Nós vamos receber dia 28, que é o dia do servidor público. Era para os administrativos estarem recebendo agora. Não vão receber. Não vão receber. E o governador, acho que no dia de ontem ou anteontem, ele informou, né? Ele fez um vídeo dizendo que ele aumentou o E-Social de R$300 para R$450. Então, assim, há uma revolta do grupo administrativo e com toda a razão, porque isso já estava acordado na mesa. Nós chegamos a fazer assembleia aqui nos municípios, né? Todos os sintetes municipais aprovaram os R$300. Isso já estava referendado e de uma hora para outra o governo tirou da pauta e disse que ainda vai negociar os R$300, mas com as demais categorias. Então nós entramos num processo de mobilização agora, porque entendemos que o que é dito na mesa deveria ter sido cumprido, né? Até porque, eu não sei se você se lembra, mas na época da eleição ele foi dentro da FETEMES e disse que queria fazer essa pauta de valorização dos administrativos e do grupo magistério. Então nós entendemos que palavra dita, palavra cumprida, né? Infelizmente não é isso que está ocorrendo. Me parece que hoje ele está em New York City. Me parece que ele foi para Nova York. Então, assim, o que a gente quer de fato é que ele receba a federação e que a gente consiga fechar essa pauta, né? Que é a pauta dos R$300 para os administrativos. Primeiro que a gente é contra abono, mas na atual situação, o governo ofereceu os R$300 de abono, já tinha sido acatado pela categoria. O que a gente quer de fato é que seja cumprido. Se não conseguir cumprir agora para o dia 28, que é o dia do servidor público, que deveria haver uma valorização, né, de todos, eu acho que indistintamente, porque a educação recebe pela verba do Fundeb. E a verba do Fundeb, ela é para estar aportando não só o grupo magistério, mas o grupo administrativo também. Então, governador Eduardo Ridel,
Eu coloco aqui para você e peço que você receba a FETEMES e que a gente consiga, de fato, fechar essa pauta, sem que haja necessidade da gente fazer grandes mobilizações, paralisações ou até greve. O que a gente pede é que você cumpra a sua palavra, cumpra a palavra das pessoas que você colocou na mesa de negociação para instituir o Vale Alimentação de R$300, que é o que vai salvar nesse momento, porque após a instituição do Vale, tem uma política de incorporação ao subsídio nos próximos 3 anos. Ou seja, a gente vai conseguir melhorar o subsídio. E do município, como que está o administrativo do município? Vocês já concluíram também a negociação? Não, nós não concluímos a negociação. Inclusive, hoje nós temos uma reunião às 15 horas com a administração. Nós levantamos não só a pauta dos administrativos, que é uma pauta que ficou em aberto, que é uma pauta que nós deixamos, acho que, se não me engano, não sei se foi no mês de fevereiro ou mês de março, início do mês de março, onde a gente quer também fazer uma reformulação da carreira, melhorando os coeficientes na carreira, na linha vertical e na horizontal. Entendendo também, precisamos melhorar sempre a carreira, até porque com a reforma da Previdência, a gente precisa ter, de fato, um piso muito bom para, na hora de fazer a renda mensal de benefícios, as pessoas conseguirem se aposentar com dignidade. Mas nós temos hoje à tarde, às 15 horas, uma reunião com a administração. E além dessa grande pauta, que é a pauta dos administrativos, nós também temos outras pautas que nós vamos estar discutindo com a administração no período vespertino. Tá. Dia 28 agora é o dia do servidor público. Quantos servidores têm a educação em Três Lagoas, professora? Olha, eu acho que entre a rede municipal e a rede estadual, deve dar aí mais de 5 mil servidores, né? São muitos servidores. São muitos servidores. E o que a gente quer, de fato, né, nesse dia 28, que é o dia do servidor público, que é um dia de comemoração, né? Muitas vezes a gente passa por momentos e processos políticos e sociais que não contemplam tudo o que a gente luta enquanto categoria para os nossos, né? Para os nossos administrativos, para os nossos professores, diretores, especialistas, coordenadores. Mas o que a gente, eu acho que o que a gente tem que comemorar sempre é o fato da gente estar vivo, o fato da gente ter saúde, o fato da gente ter um sindicato forte. O Sinted está fazendo 45 anos. Tanto é que o nosso baile vai ser amanhã, dia 27, 45 primaveras do Sinted. E eu acho que a gente tem muito a comemorar, sim, porque nós temos várias conquistas referendadas aí ao longo desses 45 anos. E é importante que eu, como atual presidente, parabenize, congratule todos aqueles ex-presidentes que passaram pelo Sinted, todas as diretorias, porque cada um deles foram especiais e fizeram a luta dentro daquela conjuntura política e econômica que viveram, né? Eu acho que o que eu tenho que dizer enquanto presidente é o seguinte: continuemos na luta, que sigamos firmes e fortes, porque a educação é uma luta permanente. Hoje você tem um direito, você dorme com direito, amanhã os caras, né? Eu falo os caras, os deputados, os senadores, vereadores, eles retiram o direito de uma hora para outra, né? Então a gente tem que estar sempre atento, sempre antenado com todas as políticas educacionais vigentes no país, vigentes no estado e no município. Com certeza, quero deixar registrado aqui o recadinho da professora Gedalva Tenora. Ela diz: bom dia, professora Maria Diogo, precisamos de professores comprometidos como você para estar à frente da Assembleia Legislativa e da nossa Câmara Municipal e de outras, estadual, federal, porque não no Senado, né? Apesar de termos ministra, mas tem umas que só luta pelo agro, meio ambiente, enfim. Está registrado aqui o recadinho da professora Gedalva Tenório. Agradecer também a Gedalva Tenório também, que foi uma... deu a sua contribuição para a educação três-lagoense, hoje está aposentada. Mas, assim, parabenizar ela, né, pelo dia do servidor público, que embora ela esteja aposentada, a gente continua eternamente servidor público, né? Então, assim, parabenizar a todos e todas e convidar os nossos filiados e filiadas que ainda não foram buscar o convite. A gente sabe que é a última hora, mas hoje nós vamos ficar no horário de almoço para entregar os convites. Então, assim, que cada um de nós tenhamos muita saúde e muito vigor, que a cada dia a gente se revigore cada vez mais para continuar nessa luta, que é a luta pela educação pública de qualidade, com justiça social, com equidade, e que a gente possa continuar aí sempre à frente, né? Fazendo esses grandes debates, como é o debate do Plano Nacional de Educação, e que eu acredito que a gente possa avançar
e sair dessa vala de estagnação que nós estamos aí com 85%, 85% a 90% das metas sem cumprir do novo Plano Nacional de Educação.